Boa noite. Pedimos a gentileza de colocarmos os nossos celulares no modo silencioso, avião, como vocês preferirem. E para nós, realmente nós estamos felizes por esse encontro aqui ter sido possível e nós todos estarmos juntos aqui nesse momento. Essa palestra é possível graças a uma parceria entre o Centro de Meditação Drupa, aqui de Uberlândia, e o Instituto de Ciência Contemplativa. O Centro de Meditação Drupa, em Uberlândia, surgiu há 5 anos, graças à aspiração de um aluno do Lama Jigmen Lama, que, sob as orientações e direção do próprio Lama, criou esse espaço de cuidado e estudo que utiliza a meditação como meio de revelar o pleno potencial humano. É importante lembrar que esse centro está ligado à linhagem Drupa, que conta com mais de 1000 anos de existência, está presente fortemente na região dos Himalaias, tendo ao longo de sua história muitos mestres realizados, mantendo de forma ininterrupta a prática da meditação budista até os dias de hoje. E nós temos como nosso principal mestre Sua Santidade Gyalwang Drupa. Já o Instituto de Ciência Contemplativa surge como uma instituição destinada aos estudos avançados da mente e promoção da saúde, fundado pelo próprio Lama Jigmen Lama, e tem como objetivo promover, treinar e formar educadores e promotores da saúde na área das ciências contemplativas, bem como proporcionar recursos para o autodesenvolvimento e bem-estar humano. O palestrante dessa noite, nosso querido Lama Lama, é professor, tradutor, terapeuta e mestre de meditação na tradição budista dos Himalaias. Iniciou seu treinamento no budismo em 1995, no Brasil. Em 2003, mudou-se para o Oriente, onde treinou por 10 anos, especializando-se em história, lógica, psicologia e filosofia budista pela Universidade de Zonza, na Índia, e posteriormente forma-se como tradutor e intérprete da língua tibetana pelo Center for Buddhist Studies of Kathmandu University, no Nepal. É também o fundador e diretor da comunidade budista Drupa Brasil e presidente de honra da filial brasileira da Fundação Humanitária Live to Love Internacional. Atualmente, vem desenvolvendo seu trabalho da ciência contemplativa, oferecendo cursos de formação em psicologia contemplativa e meditação terapêutica, psicoterapia mindfulness, equilíbrio emocional e no cultivo da atenção plena, sendo instrutor internacional certificado pela Santa Bárbara Institute of Consciousness Studies, na Califórnia, em Cultivation Emotional Balance, um programa de formação baseado em evidências científicas, originado através do encontro de Sua Santidade Dalai Lama com renomados cientistas ocidentais e fundado pelos professores Dr. Paul Ekman e Dr. Alan Wallace. Então, nós recebemos com alegria o palestrante dessa noite, Lama Jigmen Lama. Televisão, ou radialista. Um vozeirão, né? Que bonito. Muito bonito ver vocês aqui também, assim, né? Tanta gente interessada nesse caminho profundo que é transformação humana. Eu diria que hoje o tema da palestra é a transformação humana. E o curioso é que é algo que a gente não precisa nem fazer esforço para se transformar. A gente está se transformando diariamente, através dos estímulos que a gente recebe, para o bem ou para o mal. Dependendo dos estímulos que a gente recebe e cultiva no nosso coração. É uma alegria estar aqui de volta à Uberlândia, né? Um local que eu tenho muito carinho. É um local que eu demorei um tempo para vir, apesar de ser convidado. Então, hoje a gente estava entre alguns amigos ainda lembrando
né, de como surgiu o centro de meditação aqui. Foi logo depois que eu voltei da Ásia para o Brasil, tinha um grande interessado, assim, uma pessoa super interessada no budismo e na meditação, que é o Leonardo Otta. Então, o Leonardo Otta, ele é um dos criadores de um dos principais sites sobre o budismo no Brasil, que é o Sobre o Budismo. E ele tinha contato com muitos diferentes mestres de meditação no Brasil, e um deles que ele contatou fui eu, me convidando a participar de um projeto onde vários mestres budistas iriam escrever textos para o site brasileiro sobre o budismo. E ali eu conheci ele, a gente começou uma relação, e ele me convidou para vir para Uberlândia. Eu não conhecia ele pessoalmente, né? Eu não sabia bem quem era essa pessoa do outro lado da tela do computador. E aí a gente ficou namorando essa relação de professor e estudante durante um ano, assim. Ele me convidando para vir, eu dizendo para ele que o importante mesmo era sentar para meditar. E aí ele seguiu os meus conselhos e começou a sentar para meditar. Até que então ele perguntou para mim: Lama, tem outras pessoas que estão querendo meditar junto comigo. Posso arrumar a sala do meu apartamento para a gente meditar junto? Aí eu disse, sim, pode. Aí eu lembro dessa primeira fotinho, que é a semente do centro de meditação Drupa aqui em Uberlândia, que é na sala do Leonardo, com 3 almofadinhas, acho que era 3 ou 4 almofadinhas, assim, de meditação. E tudo começou ali. E hoje a gente está com um grupo lindo de pessoas sendo treinadas já há muitos anos. Algumas pessoas com retiros longos, alguns jovens que fizeram retiros de imersão na natureza de 3 meses de meditação, né, aqui de Uberlândia. O povo de Uberlândia, assim, super interessado, assim, né? Fico muito feliz de estar aqui conhecendo mais pessoas, reencontrando alguns que eu já conheço, já tinha visto em outros lugares, né, no próprio centro de meditação. Então, é uma alegria estar aqui de novo. Também agora eu tenho trabalhado nessa área que torna a meditação um campo também terapêutico. Não só um campo de treinamento da mente, que vem de uma tradição oriental, mas também uma aplicação terapêutica para as pessoas. E aí veio ser criado o Instituto de Ciências Contemplativas. Então, é uma alegria também estar aqui, Jess. Ano passado eu dei uma formação de instrutores nessa temática, que é o tema de hoje, que é Kindfulness, que eu vou falar um pouquinho para vocês. Então, comecei a dar formações para instrutores dessa técnica em várias partes do Brasil. Aqui em Uberlândia, ano passado ocorreu em Recife, ano retrasado. E esse ano agora, de 2019, a gente está com uma nova turma aqui em Uberlândia, no Centro de Drupa de Meditação. Também tem uma em Natal, no Nordeste, uma no Rio Grande do Sul, em Bento Gonçalves, e possivelmente vai abrir uma turma em São Paulo também. Então, essa formação está se espalhando pelo Brasil, e eu estou muito feliz de, pela primeira vez, eu vou falar um pouco desse tema da formação numa palestra, né? Até agora eu estava dando o próprio curso, a formação, mas não tinha dado nenhuma palestra pública sobre esse tema, Kindfulness. Então, o que é Kindfulness? Isso é um termo que, essencialmente, no Brasil, eu inventei. Geralmente, a gente tem a palavra kindness em inglês, que é gentileza, bondade. E kindfulness seria uma bondade plena, né, que vem um pouco dos estudos que estão sendo feitos dentro de um campo acadêmico e também de terapêutico e de cura, que é a técnica de mindfulness. Não sei se vocês já ouviram falar sobre essa técnica. É uma técnica que tem se espalhado pelo mundo inteiro e hoje tem trazido trabalhos científicos muito sofisticados sobre os efeitos da aplicação de mindfulness em períodos curtos, como 2 meses, 8 semanas. Então, tem vários trabalhos científicos que tratam da aplicação dessa técnica nesse período de 8 semanas e dos resultados, né, no nosso batimento cardíaco, nos nossos estados emocionais, né, na nossa imunidade e assim por diante. Então, tem sido bem interessante esses estudos. Claro que
Esses estudos já eram feitos pela ciência contemplativa em primeira pessoa há 25 séculos. Não é recente isso. É recente o estudo a nível de critério científico ocidental. Isso é muito recente, tem algumas poucas décadas. Mas na tradição asiática isso já vem sendo estudado e comprovado empiricamente já há mais de 25 séculos. E a tradição científica hoje desse movimento de mindfulness, ou atenção plena, em outras palavras, é uma técnica meditativa, uma técnica de meditação terapêutica. Ela surgiu inicialmente por Jon Kabat-Zinn e depois foi sendo aperfeiçoada por outros grandes terapeutas, médicos e acadêmicos, psicólogos, psiquiatras também têm trabalhado com essa técnica dentro do campo terapêutico e desenvolvimento humano. Nessa década de agora, nos últimos 10 anos, também tem sido trabalhada dentro da educação, em escolas. Então, algumas escolas estão aplicando mindfulness antes de iniciar as aulas. E os professores estão adorando, porque os alunos ficam mais calminhos. Então, é muito legal, assim. A professora está dando a aula, ninguém está jogando bolinha, e gritando, incomodando ninguém, o aluno está mais presente, ele mais tranquilo. Então, é uma técnica muito simples, na verdade, mas é algo que não nos foi ensinado, não sei, pelo menos para a maioria das pessoas, não sei para todos, né? Mas para a maioria das pessoas a gente cresce dentro de um padrão de condicionamentos dentro do que a gente chama de altos e baixos, né? Então tem a agitação, a preguiça, a letargia, a depressão, né? Empolgação, ansiedade, né? Aí a gente tem esses altos e baixos. E isso hoje em dia, nessa era virtual e de desconexão humana, tem trazido muitos transtornos, né? Então a ansiedade tem crescido e a depressão tem crescido nessa última década. E eu estava lendo uns dados, alguns anos atrás, em torno de 8 anos atrás, um dos dados que eu li era que 60% da população planetária sofria de ansiedade. E os outros 40% de depressão. Então eu não sei qual é que é o melhor, assim, se a gente está nos 60% ou nos 40%. Não tenho nem certeza se melhor é ansiedade ou depressão. Mas a gente provavelmente está num deles. Ou já passou por um deles. Eu não sei se você já passou por isso. Talvez a gente não esteja em um deles nesse momento, mas a gente já tenha passado por ansiedade e depressão. Um dos professores dos quais eu me inspiro nesse programa também, no qual eu fiz a formação com ele, com esse renomado psicólogo Dr. Paul Ekman. Então, eu tive essa formação com Paul Ekman e com Alan Wallace. E com a filha de Paul Ekman, que é Eve Ekman. Então, o Alan Wallace, ele brinca, né? Ele patenteou um novo transtorno planetário, transtorno psíquico, né? Ele diz, é o distúrbio de Wallace, recebe o sobrenome dele, distúrbio de Wallace. E ele chama isso de o distúrbio compulsivo, obsessivo, delusório. E ele diz, todos nós temos. Não sei se vocês já tiveram algum tipo de obsessão, talvez a alguém ou a algo. Às vezes as pessoas têm a obsessão a determinados alimentos, às vezes, né? Tem impulsividade. E se não tem obsessão, impulsividade, talvez tenha delusão. E o que seria delusão? Delusão, que é algo que o transtorno de Wallace, ele indica que todos os seres humanos que não despertaram e expandiram a sua consciência têm, significa que a gente projeta na realidade fora uma realidade que não está fora. É uma realidade que surge coemergente com as nossas lentes de hábito, estruturas internas psíquicas e emocionais, como também físicas, dependendo do nosso grau sensorial, a gente capta uma realidade
e entende que essa realidade ela é independente do nosso olhar. Eu não sei se vocês já se atraíram por alguém ou tiveram rejeição a alguém e tiveram essa sensação que a rejeição, na verdade, era com respeito a características daquela pessoa. Ou a atração era, dizia respeito a características daquela pessoa. Vocês já tiveram essa delusão? Então, a gente diz que as características que nos atraem, que nos repulsam, são propriedades independentes de nós. Essa pessoa é bonita, essa pessoa é feia. Esse cara tem cara de safado. Esse cara tem cara de inteligente. Essa menina tem cara de estudiosa. Esse rapaz, um dia ele vai ser presidente. A gente tem esses olhares que projeta e transfere para fora qualidades e propriedades que a gente acredita que são parte inerente da realidade que nos circunda. Por exemplo, agora vocês acham que estão me vendo aqui, né, falar para vocês. Mas, na verdade, eu surjo com uma certa cara, talvez emocional, sentimental ou com algum tipo de valor diferente para cada um de vocês. Depois vocês podem conversar na rua sobre o que vocês ouviram aqui e sobre o que vocês acharam. Talvez vocês vão se surpreender reconhecendo que diferentes pessoas sentiram coisas diferentes, prestaram atenção em palavras diferentes e talvez identificaram em mim representações de pessoas diferentes. Então, a sensação que vocês têm olhando para mim e eu que eu tenho olhando para cada um de vocês, ela surge coemergente com o meu mundo interno. E esse mundo interno é o que dirige a minha consciência fora. Então, distúrbios como transtornos como depressão, ansiedade, obsessão, impulsividade, estresse, burnout, sofrimento, tristeza, culpa. Todos esses sentimentos que sugam a nossa energia e que talvez todos nós nos queremos libertar ou pelo menos aliviar, eles surgem não de circunstâncias externas. Eles surgem como nós internamente nos relacionamos com o mundo externo. Então essa é uma grande sacação. Quando essa ficha cai, o treinamento desse mundo interno, ele faz todo sentido. Porque eu não sofro devido a não ter dinheiro suficiente. Eu não sofro devido a não ter as circunstâncias financeiras que eu almejo. Não é por isso que eu sofro. É porque eu tenho estruturas que me fazem olhar e dar valor a certas condições externas. E quando essas condições externas não atendem às minhas estruturas e expectativas, é aí que o estresse surge. Tem pessoas que são extremamente felizes sem nada. Por exemplo, eu fui treinado nesse campo de mindfulness e inteligência emocional dentro dessa tradição budista. Então, eu vivi nos Himalaias por 10 anos. E um dos treinamentos que eu fiz lá faz parte do treinamento de 25 séculos de grandes contemplativos nessa tradição, que eles se retiram para eleitérios da montanha. Alguns ficam em cabanas de meditação, outros ficam... Tem uma imagem que eu vi esse tempo na internet, talvez até alguns de vocês tenham visto. Então, no Tibete, nos Himalaias, numa montanha nevada no inverno, toda branquinha assim. Aí tu olha e diz, nossa, na foto parecia um monte de banheiros ecológicos assim. Sabe aqueles banheiros que só tem duas tábuas fechando, um telhadinho, e ali tem um buraquinho que tu faz cocô, né?
Aí eu olhei assim, nossa, mas tem milhares de banheiros ecológicos. Que isso, né? Aí apareceu, tinha um álbum de fotos, né, na rede social. Aí eu fui abrindo o álbum de fotos, eram meditantes. Não era banheiro ecológico, era cabine de meditante. Ali, aqueles meditantes estavam permanecendo em retiros isolados durante 3, 6, 9, 12 anos de retiro. Só que eram milhares. Aqui no Brasil e no Ocidente, de forma geral, a gente poderia dizer que deve ter milhares de pós-doc, doutorado, mestrado, graduados nisso, naquilo. Lá as graduações são em cabines de meditação. 3, 6, 9 ou 12 anos de graduação. Dominando o mundo interno. Então, por exemplo, nós no Ocidente, nós somos grandes estudiosos. Né? Nós treinamos desde criança na nossa língua portuguesa, em matemática, nas ciências humanas, geografia. Né? E os professores nos cobram algum conhecimento para passar de ano. A gente vai treinando isso. Agora, esse tipo de treinamento, ele nos leva a saber administrar e regular nossas emoções? Entendê-las? Ele nos leva a dirigir, a aprender a dirigir a própria mente, a própria consciência? Então, nós todos, de alguma forma, a gente foi treinado nisso. Acho que talvez são poucos aqui. E se tiver algum analfabeto, alguém que nunca nem aprendeu a ler, eu acho meio raro, mas se tiver, mesmo para esses, não foi oferecido um treinamento interno. Então, na tradição dos Himalaias, na tradição asiática, a gente diz que tem 5 ciências que a gente estuda, né? Olha que bonito. Tem a ciência da poesia, a ciência da astrologia, a ciência das artes, a ciência da gramática e a ciência do mundo interno. Então, eles incluem na formação deles uma quinta ciência, que é a ciência do mundo interno, onde as pessoas, em primeira pessoa, vão descobrir, através de um treinamento empírico, em primeira pessoa, a dominar e dirigir o seu próprio coração, a sua própria consciência. E é dentro dessa tradição que eu treinei lá 10 anos. E aí eu pude experienciar, eu tive vontade, né? Como é que é meditar num eremitério na montanha? Aí eu primeiro fui para um mosteiro, me tornei monge. Aí vivi 5 anos como monge, treinando filosofia, lógica, dialética, debatendo filosofia com os outros monges, meditando de manhã e à noite também, durante o dia estudando e debatendo filosofia. Aí depois eu senti muita vontade, porque a teoria era um mapa, então é um mapeamento. Agora você sabe de aqui, mais ou menos. Aí, se você não pegar esse mapa e começar a trilhá-lo, também não adianta nada. Então, eu decidi pegar o mapa que eu tinha aprendido e, de fato, então, me dedicar a esse treinamento, começar a dar os passos. E aí, o meu mestre, Sua Santidade Gão Drupa, me orientou a fazer retiros em eremitérios. Eu fui para uma caverna. Aí, eu fiquei 6 meses numa caverna. Oi? Sozinho. Foi a época mais feliz do mundo. Eu não tinha cartão de crédito para pagar, não tinha conta de luz, não tinha conta de água, não tinha condomínio, não tinha IPTU, nada. IPVA, né? Bem todo, nada, nada, nada. Não tinha preocupação. Não tinha ninguém esperando em casa, ninguém ia me xingar se eu chegasse tarde em casa. Estava tranquilo, assim, nenhuma cobrança. Eu sento nessa caverna. Maravilhosa, assim, sem nenhuma preocupação. E eu descubro que dentro de mim tem um macaquinho. Tem uma mente que fica pulando. Estou aqui. Isso é uma coisa muito interessante, porque na nossa tradição ocidental, às vezes, se fala muito de livre-arbítrio. A gente tem capacidade de tomar as próprias escolhas, né? E na tradição budista isso é uma piada. Aí essa piada fica evidente quando a gente diz para as pessoas, então, todos nós precisamos nos reabastecer de energia, e uma das formas de nos reabastecer é preservar a energia, ou seja, não se desgastar.
Para a gente não se desgastar, um dos principais membros do nosso corpo que mais gasta energia é o cérebro. Então, a mente pensante é que mais gasta energia. Então, no momento que a gente quer conservar energia e se reabastecer, é muito evidente que reduzir a velocidade dos pensamentos é uma técnica muito eficaz. E aí as pessoas, de forma geral, quando elas entendem isso, sim, sim, mas isso é só eu escolher, eu querer fazer. Aí a pessoa senta e toma a escolha. Agora é hora de se reabastecer, não é hora de pensar. Eita, esqueci de comprar pão. E aí começa o macaquinho interno. Aí começa a viagem interna. Esse macaquinho interno, o curioso é assim, não é a gente que está ali macaqueando. Por quê? Na verdade, a gente, conscientemente, a gente escolheu, então, não pensar. Né? Para preservar a energia, para não se desgastar, a gente resolveu parar um pouquinho, descansar. A gente diz para a mente, descansa, vai, descansa. Vamos descansar, vou te dar um remedinho. Para um pouquinho. E aí a mente, ela não para, mas quem é esse que não para? Se a gente está dizendo para parar. Quem é que está dirigindo a mente da gente ali? Vocês já se perguntaram isso? Esse macaquinho é que está dirigindo a nossa vida. Quando a gente para para prestar atenção, a gente percebe quem é o diretor do filme. As nossas escolhas são baseadas ao que o macaquinho orienta nós a darmos atenção. Então, a gente dá atenção à água e diz, eu escolhi entre abrir essa água ou essa água. Mas talvez haja outras bebidas disponíveis que o meu macaquinho não levou minha atenção a olhar. Será que tem? Né? O meu macaquinho interno me levou, orientou a minha atenção só para essas duas garrafas. Então, me deu duas escolhas só. Aí eu tomo uma escolha, tipo, viu? Isso aqui é livre-arbítrio. Eu escolhi entre as duas, não está claro isso? Mas a minha atenção só focou, só viu essas duas. Não viu outras coisas. Então, é esse que dirige a nossa atenção. Esse macaquinho, na verdade, não é um ser cósmico lá dentro. Não fiquem com medo, assim. Você não tem nenhum macaco dentro. O macaco, o espírito do macaco dentro. Não tem nenhum espírito aí dentro do macaquinho. Na verdade, isso são condicionamentos de hábito. Então, a gente repete uma coisa. Aí, repete de novo. E você recebe estímulos daquela mesma coisa. Coca-Cola mata a sede. Coca-Cola mata a sede. Todo filme tem pessoas tomando Coca-Cola e se saciando. Aí tá parecendo aquela água jorrando. Ou Guaraná, seja o que for, é a mesma empresa hoje, né? Aí a gente começa assim. O nosso inconsciente começa então a atribuir aquele sentido, aquele fenômeno. E assim a gente passa a criar condicionamentos de hábito através dos estímulos que a gente recebe e dos estímulos que a gente impulsiona no nosso mundo interno. Esses condicionamentos de hábito criam estruturas de automatismos. Onde a gente... eu quero esse. Né? Provavelmente se tiver entre... Não colocaram, né? Mas a minha Coca-Cola. Mas se tivesse uma garrafa de água. Às vezes o pessoal brinca comigo. Eu vou a alguns lugares aí dentro da geladeira, tem várias coisas. Aí tem água, tem suco, tem Coca-Cola. Aí eu abro a geladeira, eu tenho que parar para meditar, né? Porque eu olho assim, Coca-Cola não é bom. Eu sei que eu vi muitas vezes aquele comercial que matava a sede, mas hoje eu tenho outras informações sobre Coca-Cola. É uma meditação analítica, assim. Eu tenho que parar para não seguir o automatismo. Aí eu tenho que olhar para a água é muito bom. A água é bom, saudável. Então, diferentes pessoas têm diferentes automatismos, mas, no meu caso, fui criado com esse tipo de automatismo. Meu avô, coitado, falecido avô. Vovô, ele me dava um pouquinho de Coca-Cola na mamadeira quando eu era bebê.
né? Eu ficava chupando a Coca-Cola. É. Será que eu não me lembro, mas eu não sei se eu confundi a teta da mãe com Coca-Cola, né? E tu cresce aquele condicionamento. Então tu vai ter que trabalhar, reprogramar o teu mundo interno para identificar e atribuir um novo sentido a esses fenômenos. Então, esse é um ponto super importante, que ele está dentro desse monte de movimento de mindfulness, que é a base para onde eu quero chegar com essa nova técnica, esse novo programa de kindness que eu criei aqui no Brasil. Então, quando a gente aplica mindfulness, um ponto que a gente pode entender que a prática de mindfulness, ela deve ser um esforço em gente aprender a concentrar a nossa mente, a ter atenção, a dar atenção a o que a gente escolhe dar atenção. Só que aí, quem tenta fazer isso começa uma briga interna. O macaquinho quer dar atenção a uma coisa, a mente consciente quer dar atenção a outra coisa. Aí começa um desgaste, um conflito interno. Sabe aquele conflito que surge quando a gente decide fazer uma dieta? Né? E os nossos amigos todos nos convidam para ir na pizzaria, ou na churrascaria, né? Ou no barzinho. E a gente, estou de dieta. Aí o pezinho fica, começa a bater, né, embaixo. Estou de dieta, ainda é tão bom, né? Eu sou tão feliz na pizzaria. É, eu dou tanto risada no barzinho com os amigos. E aí começa aquela mente de condicionamentos. Eu era tão feliz com a minha geladeira cheia. Era um mundo de possibilidades. Quando eu estava deprê, era só abrir a geladeira. Então isso é o macaquinho, é os condicionamentos da gente lutando. A gente, não, mas se eu não quero, não posso mais. Eu tenho que cuidar da minha saúde. E aí começa um conflito. Então, kindness, essa palavra que vem de kindness, que é bondade, gentileza, é a gente aprender a ser gentil. Mas ser gentil não significa, ah, agora azar, vou comer todas as geladeiras, né? Ser gentil consigo mesmo. Não é isso. O processo é assim, é não entrar em guerra dentro. Você não precisa seguir o automatismo. Mas você pode simplesmente se relacionar com ele de uma forma mais espaçosa dentro. Nós temos espaço dentro da gente. Eu não sei se em algum momento vocês já tiveram a experiência de presenciar uma gargalhada de uma criança. Uma gargalhada sem julgamentos. Uma gargalhada sem nenhum tipo de expectativa autêntica. Aonde a nossa mente, ela para ali e há uma sensação de desarmar-se. Aonde o nosso peito, ele se abre, a nossa energia fica leve. Esse espaço existe dentro de cada um de nós. Só que para algumas pessoas ele só se abre quando existe uma gargalhada autêntica. Só que a gente pode treinar isso. A gente pode aprender a acessar esse espaço da gargalhada autêntica. Sem precisar rir. Simplesmente acessar o espaço que aquela gargalhada da criança ou dos momentos de felicidade que a gente teve surge. E a gente pode acessar dentro desse campo contemplativo. Como que a gente acessa isso? Como é que a gente treina nisso? Então agora, por exemplo, eu estou conduzindo, eu fugi de um retiro, para começar. Eu estou conduzindo um retiro de 21 dias aqui em Uberlândia. 21 dias dessa técnica. É, para um grupo de pessoas, numa fazenda linda. Assim. É, eles estão lá, todos em silêncio.
contemplativo, treinando isso. Então lá, a gente faz meditação, cuida da saúde, tem uma alimentação regrada, saudável, vegetariana. A gente faz caminhadas. Vocês já viram algum médico dizer, é muito bom caminhar todos os dias um pouquinho? Pois é, eu decidi aplicar isso dentro do treinamento. Já que, por que a gente não aplica o que é bom, né? Estão dizendo que é bom. Meditar é bom. Vamos aplicar a meditação. Caminhar é bom, vamos aplicar a caminhada. Ter uma comida saudável é bom, então vamos comer comida saudável. Só que, no mundo de tantas ofertas, né, que chegam a gente, tantos estímulos contrários à saúde, é difícil, às vezes, a gente ter esse poder de dirigir os nossos condicionamentos de hábito e criar e se reprogramar para uma outra vida. É mais difícil. Agora, em grupo, é mais fácil. A gente segue um grupo junto, por exemplo, aqui no Centro de Meditação em Uberlândia, a gente tem um treinamento de 28 dias. Em grupo fica mais fácil. Testem. Eu fico imaginando todos vocês lá fazendo os 28 dias aqui no Centro de Meditação em Uberlândia. Piorar não vai ficar. Pode ter certeza. Testem. Vai que funciona. Pela a experiência que a gente está tendo, é que funciona. Já é a terceira turma, eu acho. E está aumentando. Ou seja, as pessoas, mais e mais pessoas estão ficando sabendo. Ah, aquele meu amigo. Está diferente, né? O que aconteceu contigo? Ah, estou fazendo umas coisas aí. Aí a gente vai lá e vê. Então, esse tipo de transformação em grupo é muito mais fácil, porque a gente segue uma onda. Né? A gente segue uma onda em conjunto. Energeticamente, uns apoiam os outros. Então, lá está todo mundo assim. Agora, no retiro de 21 dias, contemplando. Né? Alguns olhando para o chão, outros com os olhos fechados, olhando para dentro, e outros com os olhos para a natureza. Se integrando com os elementos da natureza, elemento terra, elemento água, elemento ar, tem um lago lindo lá. Então, está todo mundo assim, meditando. E aí, o que acontece dentro desse treinamento de mindfulness? A gente começa a perceber o quanto de bagagens a gente carrega consigo na vida. Essas bagagens, elas, muitas delas são emocionais, de coisas que a gente viveu no passado e que a gente não soltou. Não sei se vocês têm alguma coisa assim. Vocês viveram no passado e não conseguiram soltar ainda. Então, tem essas bagagens emocionais e tem muitas bagagens cognitivas de valores e expectativas que a gente dá a certas realidades, a certas situações, a certas condições da nossa vida. Então, a gente carrega todas essas bagagens e é assim que a gente interage com o mundo, através delas, com o peso delas. Só que como o mundo fora, ele não segue as expectativas que vêm dessas bagagens, desse peso cognitivo e emocional, a gente se confronta com decepção. Já se decepcionaram alguma vez? Às vezes a decepção é grande. Agora, por quê? Por que surgiu uma decepção? Porque havia uma expectativa, óbvio, né? E quem é o criador da expectativa? Nós mesmos. Se houve uma decepção com relação à nossa expectativa, significa que a nossa expectativa, ou melhor, o nosso olhar interno, não foi correspondido pela realidade. Quando a gente se decepciona, significa uma incapacidade de compreender o que se apresentou como real. Então, para nós, começa a ser revelado que nós temos certas travas internas. O mundo nem sempre vai corresponder o que eu quero que ele corresponda. Óbvio.
Por que que é óbvio? Porque o mundo, ele segue, ele tem vida própria. Se eu tiver expectativas com relação a pessoas que foram quebradas, né? Tiveram esse tipo de situação, assim, esperar algo de alguém e aquela pessoa não corresponder. Agora, isso é natural, a pessoa não corresponder, ela não é você. Ela é uma outra pessoa. Se ela fosse capaz de corresponder todas as suas expectativas, ela seria você. Mas até mesmo nós não somos capazes de realizar nossas próprias expectativas. Imagine o outro, que é uma outra pessoa. Vocês já se decepcionaram a si mesmos? Imagina, nem a gente consegue, tu vai esperar que o outro consiga. O outro que não consegue nem entender nós direito. É tão curioso isso, né? É tão curioso. O que tipo de olhar nos impede de compreender o outro? De compreender que ele também é um processo em evolução. Ele também vê certas coisas e não percebe outras. Igualzinho a gente. Então, quando ele nos decepcionou, talvez ele viu uma coisa que a gente não viu e não percebeu algo que a gente percebe. Houve um desencontro ali. Mas um desencontro é natural, porque são mundos em movimentos diferentes. Muitas vezes em frequências diferentes. Vocês já acordaram com o pé esquerdo, assim, um dia? E aí, daqui a pouco, tem pessoas que não entendem, assim, acham que a gente está sendo rude com elas, que por que você está assim comigo? Assim, pô, cara, me deixa em paz, eu levantei mal hoje, dormi mal ontem. Não é nada contigo. Eu não dormi bem, ou eu, sei lá, aconteceu alguma coisa na minha vida. Não é contigo, fica tranquilo. Mas me deixa em paz. Não me liga hoje. Não estou afim de falar. Às vezes rola esse tipo de coisa, né? A gente quer se recolher, né? Para se reconstruir de novo. Agora o outro não sabe. Aí daqui a pouco o outro entende. Pô, né, ele... Porque cada um enche o saco, eu não vou encher o saco, então parar. Aí passa um dia, dois dias, três dias. Aí a gente começa a se sentir abandonado. Pô, ninguém tá me ligando, ninguém quer saber de mim. Eu vou no trabalho, ninguém olha pra mim mais. Ninguém pergunta como é que eu tô. Ninguém me considera mais. Pô, você podia ter um pouco de educação, né? Considerar um pouquinho mais, eu tô aqui. Aí a pessoa. Estava aí ontem dizendo que não queria falar com ninguém. Né? Então, é assim que o nosso mundo, ele se relaciona com outros mundos. E a gente se desencontra, se desentende. Então, o processo desse treinamento em Carnifness, né, é a gente abrir um espaço de consciência onde a gente vai soltar essas bagagens e expectativas. Então, eu estava comentando para vocês do retiro lá, né? Então, a gente está lá conscientes, nós temos consciência. Uma das coisas que nós humanos somos dotados é de uma consciência clara. E criativa. Então, quando a gente está abrindo esse espaço de contemplação, a gente está ali com a consciência. Essa consciência não é uma bagagem, ela é algo natural. Nosso patrimônio enquanto ser humano. Como a gente usa essa consciência é outra história. Então, a gente está lá contemplando. E aí a gente começa a ver certas bagagens que estão pesando. E aí a gente pode se perguntar, por que eu estou segurando isso? Está tudo bem lá, fora. Isso tem uma função, mas aqui? Aqui não tem função nenhuma. Por que eu estou segurando essa bagagem? Aí, solta.
a gente começa a soltar bagagens emocionais e cognitivas. E conforme a gente vai soltando, vai abrindo mais espaço dentro da gente. Conforme a gente vai soltando, vai saindo um peso do coração, do peito. O peito vai se abrindo, a respiração vai se expandindo, calma, natural. A gente começa a observar que certas expectativas que a gente tem se referem a certos valores que a gente dá a certas realidades, certas coisas na vida da gente. Mas que essas coisas, essas expectativas, elas afunilam o nosso coração e a nossa consciência. Então, na contemplação, a proposta é desarmar, soltar essas bagagens, abrir o coração, abrir a consciência, para ver a partir de um prisma que não é colorido por essas lentes emocionais e cognitivas. Então, a gente vai soltando elas, descontraindo, soltando, abrindo espaço. Até que a gente venha reconhecer que a gente tem muito espaço dentro. E é um espaço caloroso, é um espaço humano. Não é um espaço nada. Eu encontrei o vazio. O que, que tem lá? Tem nada. Nesse espaço, ele é um espaço fullness, por isso de kindfulness, porque ele é cheio, ele é preenchido de vida. A consciência, ela tem vida, mas a vida da consciência não é só estresse, não é só expectativa, não é só medo, não é só raiva. A consciência, ela tem outras formas de viver, despida dessas perturbações. Ela tem a capacidade de se relacionar consigo e com o mundo a partir de outras formas, a partir de uma gentileza, a partir de uma bondade, de uma abertura, de um espaço que é paciente com o movimento da vida, um espaço que é não reativo, que ele é capaz de olhar algo se apresentar e deixar essa, isso que se apresentou se reconfigurar. Eu não sei se vocês já viram certas circunstâncias da vida de vocês se reconfigurando. Apareceu de um jeito e daqui a pouco foi mudando. Às vezes demora uns meses assim. Aquilo vai mudando, vai mudando, vai mudando, vai mudando. Às vezes acontece com um namorado ou namorada, né? Aí a gente era apaixonado, aí daqui a pouco vai mudando, vai mudando. Que curioso isso, né? Então, as coisas vão se reconfigurando. Daqui a pouco a gente era interessado num determinado tema, uma determinada profissão, uma habilidade, e aí a vida vai reconfigurando esse nosso interesse. Às vezes aconteceu tragédias na vida que a gente diz para si mesmo: eu não estou conseguindo suportar. Aí, se a gente não dá um tiro na cabeça, vai mudando, vai mudando, vai se reconfigurando. Não precisa ser reativo à circunstância no momento que ela se apresenta, porque essa circunstância, ela não tem rigidez. As coisas no mundo, elas elas não são estáticas. Tudo é vivo, e ser vivo significa estar em constante mutação. O universo é assim, nós somos assim, nossas emoções são assim, nossos pensamentos são assim. Então, a gente começa, através de um campo de consciência, a gente começa a desenvolver o que a gente chama de sabedoria, porque a gente começa a perceber que tudo está em mutação. Tudo é transformável. Nada é final. Espera. Respira. Olha melhor. Observa. A vida pode nos surpreender. Daqui a pouco a coisa parece de um jeito,
E a gente fica observando e quem te viu muda. E isso é uma sabedoria que a gente pode ampliar, mas todos nós temos já. Sabedoria de vida. Só que a gente não dá tanto valor a ela. Todos nós que estamos aqui já vivemos. Todos nós não, né? Acho que tem alguns que não viveram mais de 10 anos ainda. Mas a maioria de nós já viveu mais de uma década. Talvez 2 décadas. Nós temos essa sabedoria. O universo está em constante mutação. Não há como nós esperarmos que as coisas sejam fixas e que elas correspondam sempre à nossa visão que cria um panorama estático sobre a realidade. Quando a gente projeta uma expectativa fora, observem, a nossa expectativa, ela é estática. Ela não permite nenhum movimento fora dela. Se o movimento acontece fora da nossa, do nosso esperado, a gente se decepciona. Essa é a decepção. É a decepção, o que é em essência? É o movimento acontecer fora do que é esperado. Isso revela que o esperado é estático. Mas a gente pode se perguntar, peraí, mas a vida é estática? Se ela não é estática, ela não vai corresponder ao que é estático. Por isso que as nossas expectativas, elas devem ser mais amplas e mais flexíveis possíveis. Permitir que as nossas... Não é que a gente não tenha expectativa, que a gente não tenha desejo. A gente pode ter. Mas que a gente tenha unido ao nosso desejo e à nossa esperança flexibilidade. Capacidade de permitir mudança. Permitir que algo se reconfigure de um jeito que a gente não esperava. Então, isso, essa capacidade de abertura e relação não conflituosa com o movimento mutante da vida é o que eu chamo de kindness. É uma capacidade natural a gente, só que a gente não foi treinado nisso. Qual é o resultado de kindness? O resultado de kindness é uma mente que é capaz de dirigir a si própria e que não é abalada pelas circunstâncias externas, pela mudança das condições externas. Ou seja, a gente sai fora dos 60% da ansiedade e dos 40% da depressão. A gente sai fora disso. Se a gente é capaz de dominar essa técnica. Que é uma técnica que eu, enfim, nomeei kindness aqui no Brasil. Mas as origens dela vêm das tradições milenares de contemplação. E que, através do treinamento que eu fiz especificamente dentro da tradição budista e da linhagem Drupa, que é onde a gente tem um centro de meditação aqui, a gente chama de, em tibetano, Tsemeji, 4 incomensuráveis. Ou, em alguma uma palavra só, a gente diz bodhicitta em sânscrito, que é a mente acordada, ou em outras melhores, em outras palavras, a mente aberta. Então, quando o coração se abre, mente e coração, eles estão completamente interligados, é como se fossem uma coisa só, com diferentes facetas. Então, quando o coração e a consciência, elas se abrem, surge o que a gente chama de visão ampla. A gente vê mais. Um exemplo para a gente entender isso. Quando a gente está com raiva, como é que fica a consciência? Ela vê alguma coisa? De forma geral, ela vê o objeto de raiva, né?
Muito bem, assim, diga de passagem, né? Preciso, assim. Principalmente o pescoço, assim, né? O pescoço fica preciso, assim. Né? Às vezes, também, outras coisas ficam precisas. Um pedaço de pau, uma pedra, né? Uma faca. Ou, precisamente, certas palavras. A mente com raiva, ela é muito precisa. Mas essa precisão, ela é super estreita. Pode, o nosso filho está gritando do lado. Eu já vi isso acontecer, é uma pena, né? Mas isso acontece muito entre os humanos, né? Tá o papai e a mãe discutindo, né? P da vida, assim, um com o outro. E aí o filho está olhando aquilo e não está entendendo nada, né? Ele só vê aquela tensão. E aí, papai, mamãe. A gente olha para ele e continua ali com o papai, né? Ou na mamãe, né? Aquela coisa assim, aquela tensão. A mente, ela se afunila e ela começa a desconsiderar o que está ao redor dela. Então é assim, a mente, quando é perturbada por emoções negativas, ela estreita o seu campo de visão e de percepção. Não é que ela não veja, ela vê, mas ela estreita. Como a realidade, ela não opera só a partir daquele campo estreito de visão, a gente passa a se atrapalhar, a ficar confuso, porque as coisas não acontecem do jeito que a gente está querendo. Porque nossa visão está estreita, ela está uma visão emocional perturbada. Então, o processo de pacificação dessas emoções, regulação emocional e administração do nosso mundo interno faz com que a gente seja capaz de ampliar a visão, ampliar o nosso espaço interno e refinar a nossa percepção. Como eu disse anteriormente, por que que a gente não tem isso desenvolvido? Porque talvez o papai e a mamãe da gente não ensinou a gente a fazer isso. Talvez ninguém ensinou eles. Vai culpar os pais? Não. Talvez nunca ninguém ensinou eles. Aí eles não nos ensinaram. A gente foi para a escola. Não nos ensinaram na escola também a treinar a nossa consciência, a administrar nossas emoções. Ensino médio, ensino fundamental, universidade, quem vai? Né? Mesmo na faculdade de psicologia. Eu fiz, eu sei, não tem. Né? Tem alguns professores e alunos que indicam, olha, lá tem. Você tem interesse por meditação? Ah, tem em tal lugar. Mas aqui não tem. Tem uma aluna minha que oferece, às vezes, encontros de meditação aqui na UF também. A Tati. Tati, tá aí? Não, acho que não tá. E aí, a gente acaba encontrando, mas em algum nicho específico. Agora, por que que algo que é tão importante, tão central no direcionamento da nossa vida não é dado o devido valor na nossa sociedade? Tem o fundador da psicologia positiva, Seligman. Não sei se vocês já ouviram falar. Ele é um americano, fundou a psicologia positiva, uma psicologia que tem um certo nome hoje em dia. Ele teve um diálogo com o Dalai Lama, está no YouTube. E aí eu estava vendo esse diálogo, e que na verdade foi um monólogo, só o Seligman que falou, o Dalai Lama só ouviu. Então o Seligman estava falando sobre os pilares da psicologia positiva para o Dalai Lama, e o Dalai Lama ouvindo. É um monge que tem uma boa escuta, assim, né? Ouvindo. Aí para aqueles que gostariam de saber o que o Dalai Lama tinha a dizer, a gente ficou assim, né? E aí? Será que ele vai falar alguma coisa? Né? Ele não falava nada. E o Sigma dava alguns espaços para ele falar, mas ele estava ali atento aos pilares da psicologia positiva. Aí eu acho que foi uns 40 minutos assim. Falou, só ouviu. Aí ficou, o Sigma ficou meio desconfortável, assim, né? Ele queria um feedback, né? E aí ele pergunta, mas então, Sua Santidade, o que o senhor acha? O que o senhor acha do que eu falei? Aí ele diz, muito bom, com certeza.
A gente já faz isso há 25 séculos. Tipo, não é algo novo. Então, por isso que ele estava ali. É algo muito óbvio. Nós, seres humanos, todos nós queremos florescer. Só que, infelizmente, nós somos condicionados a criar as causas do contrário à felicidade. A gente cria causas de sofrimento. A gente sofre porque há um software dentro da gente que opera para criar decepção, para criar sofrimento. Não é um software sábio que tem visão ampla. É um software que opera a partir de certos aplicativos que têm uma visão, uma estrutura estreita, que não permitem a realidade como ela é, mas que tem muitas lentes que só percebem determinados padrões da realidade. E aí a decepção ocorre, porque o que é real não pede licença, o que é real se apresenta. Né? E a gente... Por que comigo? Né? Pô, tem um monte de gente dando certo, por que comigo? Aí alguém pergunta assim, mas quem é que está dando certo? Ah, mas eu estou vendo na minha linha do tempo do Facebook, está todo mundo rindo, feliz. Né? De férias. Fernando de Noronha. Fernando de Noronha. Aí o outro pergunta, mas todo mundo? É, mas quem não está em Fernando de Noronha está feliz. Está rindo no Facebook. Aí tu pergunta, mas tu acha que eles vão postar os momentos de tristeza lá? Ninguém posta. Quer dizer, tem gente que posta, né? Para chamar atenção. Carente. Aqui também. Eu acho que não tem problema chamar atenção. Você está precisando de atenção. Chama atenção. É. Mas aí o geral é assim, né? Eu vou postar os melhores momentos. Vou compartilhar minha felicidade com os outros. Independente se eles vão ficar com ciúmes ou não. Com inveja ou não. Eu quero compartilhar a minha felicidade. Que às vezes é mais assim, eu quero impor a minha felicidade. Isso aí são as redes sociais, né? Uma brincadeira. Assim. Então, a pessoa, ela tem... Ah, mas... O comercial da Coca-Cola. Né? Tá todo mundo feliz. Ou tal coisa que eu vi na televisão. A gente começa a criar ilusões de que é possível ser feliz dentro de um software estreito. Então, se o nosso software, se o nosso mundo interno, se as nossas lentes internas, elas são capazes de ampliar o seu grau de capacidade a ponto de corresponder ao movimento natural e verdadeiro da vida, a gente vai sofrer muito menos. E o que é o movimento natural e verdadeiro da vida? É o óbvio, ele se move, ele não é estático. Ele se move, e às vezes ele se move mais rápido do que a nossa capacidade de se reconfigurar internamente. A nossa capacidade de reprogramar a nossa expectativa. Ele se move muito rápido, e a gente, ei, pera. Não se move, fica mais um pouquinho. Deixa eu curtir um pouquinho mais essa condição favorável. Mas as coisas se movem. E será que o meu coração e a minha felicidade só é feliz na dependência daquilo que se move? Essa é a outra pergunta que surge dentro desse processo de descoberta interna. A gente descobre que existe um campo dentro da gente que é feliz independente do estímulo externo. Aí fechou. Isso é o descer redondinho na tradição contemplativa. Desceu redondinho, encaixou direitinho. É quando a gente encontra o nosso verdadeiro espírito dentro, que é um espírito, é uma energia, é um campo de consciência, que ele é equânime, que ele está em paz, que ele é sábio,
independente dos estímulos sensoriais que nos circundam, independente de como as coisas andam fora, ou independente de pensamentos e emoções, há um campo de consciência onde nós podemos verdadeiramente descansar e nos sentir seguros. Ele está disponível a nós, a todos nós. Talvez ele não foi ainda reconhecido, mas ele pode vir a ser revelado a vocês e tornar vocês verdadeiramente independentes, independentes de qualquer estilo. Esse é um processo possível. Essa trilha, ela está aberta. Ela existe. Existem pessoas já caminhando nela. Nós podemos ser mais um. E eu estava falando do Paul Ekman, né? Eu às vezes abro umas janelas e me esqueço, assim, eu volto. Então, o Paul Ekman conversando com ela, e aí, o que, que você acha? Ela disse, ah, mas isso é óbvio, já tá, nós fazemos isso há 25 séculos. Aí o Paul Ekman... Adorei a resposta dele. Sim, Sua Santidade, mas imagina isso sendo feito de uma forma não religiosa, despida de conceitos dogmáticos e sendo aplicada de uma forma laica em milhares de escolas da rede pública. Aí o Dalai Lama olhou para ele assim, fala mais. Aí ele continuou. Então, veja, os pilares da psicologia positiva, eles podem trazer essas técnicas que vão em prol do florescimento humano para dentro de uma abordagem que se encaixa dentro de um currículo de educação. A educação das nossas crianças, dos nossos jovens. Se você... Aí ele dizendo, o Silvio, se você ganha autorização de uma rede pública de um determinado estado a fazer isso, quantas escolas tem nessa rede pública daquele estado? Aí ele fez um cálculo, agora não me lembro a matemática, eu não sou bom de matemática, mas digamos que são 100 escolas. 100 escolas, em cada escola tem 1.000 alunos. Se o programa é aplicado em 100 escolas, cada uma tem 1.000 alunos, quantos alunos vão treinar nisso? 100 mil. Vocês vão ter 100 mil cidadãos. Cidadãos ou cidadãos? Cidadãos. Na próxima geração, que vão se relacionar uns com os outros a partir de um campo de treinamento interno. Que massa! 100 mil! Por quê? Aquilo foi introduzido como um currículo obrigatório na escola. Da mesma forma que você vai passar, se você passar em matemática, você tem que treinar o mundo interno. Imagina que massa! Isso num estado. Aí tu inclui a rede pública de todos os estados de um país. Aí multiplica 100 vezes 100 escolas, vezes 1.000 alunos. O que que dá? É milhares e milhares de pessoas que vão ser os seres humanos que vão habitar esse planeta e vão liderar esse planeta na próxima geração. Já habitam, mas vão liderar esse planeta na próxima geração. Que vão ter uma consciência do seu mundo interno e vão saber dirigir a sua mente para o que é saudável, para o que leva ao florescimento e vão se desinteressar porque não é saudável, que leva à destruição. É incrível como que nós, seres humanos, hoje estamos destruindo o nosso planeta. E nem sabemos. E muitos de nós nem sabemos o que, que dá para fazer. De repente eu vou fechar a torneira na hora que eu estou escovando os dentes. Né? A gente começa, o que, que eu posso fazer? A gente não é treinado nisso. Até não é culpa da gente, a gente não é treinado. Na verdade, a gente foi treinado a usufruir dos recursos.
e não dá nada. Agora, o bicho está pegando. Né? Tem mudanças climáticas acontecendo. E algumas não têm mais volta, dizem eles. E eu já confesso para vocês que eu acho que tem volta. Por quê? Porque nada é estático. Tudo tem mutação. Agora, isso não significa que vai ter volta se a gente continuar destruindo. Aí a gente tem que tomar uma atitude em relação a isso. Agora, para tomar uma atitude, a gente tem que ter o conhecimento. Para ter o conhecimento, a gente tem que ter o tempo. Mas a gente não tem nem tempo, hoje em dia, para ver Netflix. Porque tem tanta coisa para fazer, tanta conta para pagar, né? Incluindo a conta da Netflix, que não dá tempo de concluir os seriados que a gente quer ver. Então é um desgaste, é uma vida ocupada, atarefada. Então, se a gente está nesse ponto, como é que a gente vai ter tempo, então, de adquirir um novo conhecimento, tempo de gerar um novo hábito? Isso precisa ser ensinado em grandes blocos. Isso precisa ser obrigatório, leva multa. Porque isso eu não quero levar multa. Né? A quantidade de redução de acidentes que a gente tem dados hoje, depois que foi obrigatório a lei seca, depois que é obrigatório e leva multa grande, se for dirigir sem cinto, se você passar em alta velocidade nos controles de velocidade, reduziu muito. Então, isso é uma... Eu acho isso sabedoria. Né? Ou seja, você usa um recurso público para reprogramar a tua sociedade, para recondicionar ela de uma forma positiva, segura. Agora, de onde isso começa? Isso começa em cada um de nós. A gente pode estabelecer esse tipo de olhar para a nossa vida. E a gente pode também impulsionar para que isso ocorra em grande escala. Então, essa é uma das propostas do Instituto de Ciências Contemplativas. A gente está com um projeto de avaliação neurocientífica, coletando dados, já nesse retiro de 21 dias, já coletando dados dos resultados que a aplicação dessa técnica traz. E depois, posteriormente, a gente quer, então, apresentar esses projetos em escolas, em outras organizações, na sociedade, para que isso possa, então, ser mais um recurso que a gente tenha de transformação da sociedade. Da mesma forma, o Centro de Meditação Drupa aqui em Uberlândia, ele está oferecendo treinamentos de reprogramação de vida. Esses treinamentos, são vários os treinamentos que são oferecidos. Um deles que está muito especial, que está trazendo bons resultados nas pessoas que estão fazendo esse de 28 dias. Eu convido todos vocês a testarem, né? A conhecerem o trabalho, a participarem dessa mudança planetária. Nosso planeta, ele está pedindo. Ele está pedindo por um novo olhar da nossa parte, um novo cuidado, uma nova consideração. E o nosso planeta inclui seres dentro dele, animais, seres humanos. É como se houvesse um pedido planetário de uma maior consciência da nossa parte, de uma maior gentileza da nossa parte para com a nossa casa e a nossa família humana. A gente pode se unir nesse movimento, né? A gente pode se unir juntos e dar força a esse movimento, que é um movimento sem nome, é um movimento planetário mesmo, necessário para os tempos de hoje. Eu agradeço a todos, né, a paciência. Talvez se alguém tiver alguma pergunta, quiser compartilhar alguma coisa. Que data foi esse diálogo do Wallace com o Dalai Lama? Do Silliman? Sim. Olha. Quantos tempos faz? Eu acho que foi anos 90. Eu acho. Mas está no YouTube ainda. Ninguém tirou de lá. Se encontra lá. Bota Silliman e Dalai Lama.
Ah, tu não olha? Então tá. Eu vou pedir para alguém baixar e te mandar isso. Te dá um jeito. Eu fiquei uma primeira vez 6 meses em retiro numa caverna, depois eu repeti, foi tão bom, tão bom. Então, mas o que comia lá? Que comia? É. Esse é o segredo. Você tem meditação. Só os yogis, sabe? Não, era tão lindo, sabe? Quando eu fui nessa primeira vez, como eu não sabia como é que eu ia sobreviver lá, né? Eu levei certos suprimentos. Eu subi a montanha, mais ou menos, quase 5 mil metros de altitude, com uma mochila pesada, cheia de comida dentro. É claro que tinha um essencial, lentilha, arroz, verduras não, elas perecem, né? Então apodrecem, não dá para ficar muito tempo, não permanecem muitos meses para uso, né? Então leva mais as coisas que dá para armazenar. Lentilha, arroz, feijão, a mandioca, fica mais tempo. Aí eu levei algumas coisas, né? E aí essas coisas começaram a acabar. Meus meses foram passando, essas coisas começaram a acabar. E na tradição dos yogis dos Himalaias, conta-se a fofoca himalaica, que os grandes yogis, eles se alimentavam de certas substâncias que ativam vitalidade no organismo humano. A gente chama em sânscrito de prana, vitalidade, energia vital. E antes de ir para o retiro, eu conversei com um desses yogis e eu achei que aquilo era muito secreto, assim. Aí eu fui todo assim comedido para ele tentar conseguir informação de quem poderia me passar isso no mercado negro, assim, né? Essas substâncias, né? Eu achei que aquilo era meio proibido, assim, né? Quem que pode bater? Tem um mercado yogico, assim, né? E aí eu fui perguntar para esse yogi. Ele disse, não, na farmácia tibetana ele tem. Como assim? Não, ali tem aquele médico e tal, ele tem uma farmácia, vai ali, vai. Aí ele chama de Chulen. Em tibetano. Aí eu fui lá, aí eu meio desconfortável, será que isso é, pode, assim, para qualquer um, né? Aí eu disse, eu acho que eu primeiro vou enrolar o médico, vou fazer uma consulta com ele. Só quero vir aqui me consultar e tal. Aí ele me examinou e tal, conversa vem, conversa vai. Eu disse, olha, estou indo para um retiro agora de 6 meses. Eu ouvi falar, né, que tem essa substância, que é tipo prana. Eu ouvi falar que alguns médicos fazem, produzem ela. Sim, sim, tem vários tipos aqui, você vê. Qual deles você quer? Várias fórmulas. Aí eu, eita, como é que funciona isso? Aí eu vi que a coisa é liberada, assim, liberal, né? Tipo Uruguai, assim, liberou tudo, né? Liberou aquelas substâncias. Aí, tá. Ah, essa aqui é a fórmula que vem de tal mestre, essa aqui vem do outro yogi e tal. Aí uma delas era de um mestre que eu conheci, um grande mestre de meditação dos Himalaias, que é o Dudjom Rinpoche. Então ele que criou uma forma para essa substância. E aí eu disse, então me dá 3 sacões. Aí eu disse, quanto tempo você vai passar? Vou passar uns 6 meses, eu acho. Eu não sei, talvez mais, não sei. Me dá o suficiente. Aí eu peguei tudo que ele tinha. Todo um sacão, assim, umas pílulas, assim, né? Não julguem, não é psicoativo, a gente não tem viagem. É uma substância que ativa o prana, a energia vital, mas não altera a consciência. Não altera a consciência. Então, levei. E uma outra coisa que eles dizem que se chama líquido de rocha. Na medicina ayurvédica, é chamado de shiladit. Então, hoje em dia até tem medicina ayurvédica se espalhando pelo Brasil também. Se vocês perguntarem para alguém que trabalha com isso, provavelmente a pessoa vai saber. Tem potes, a gente pode importar, fazer um contrabando assim também. Shiladit.
Esses tempos eu encontrei uma, assim, com marca e tudo, assim, potinho, né? Um brand, né? Uma marca. E aí tem esse líquido de rocha e essa pílula. E aí, conforme a comida foi acabando, eu me vi numa condição assim, eu não quero ir, eu quero ir longe. Para mim sair da caverna onde eu estava, eu tinha que caminhar abaixo da montanha mais ou menos 2 horas. Aí, quando eu chegava, né, terminava a montanha, eu tinha que caminhar mais 2 horas até a primeira estrada. Aí, dessa primeira estrada, não tem ônibus, não tem táxi, não tem Uber. Eu estou no meio dos Himalaias, assim, entre Tibete e Afeganistão, onde eu estava, no norte da Índia. Então, não tem Uber para chamar. Ali passa de vez em quando alguns caminhões, né, e alguns carros turísticos, com turistas dentro. Os carros turísticos geralmente estão cheios. Eles passam cheios ou eles passam com um turista que não quer parar. Ele segue, para. E os caminhões, eles param. Né? Os caminhões, os indianos, eles sabem que ali é difícil, que é difícil tudo, ônibus e tal. Eles param lá. Aí tu pega uma carona. Aí eu tinha que viajar mais 3 horas para a primeira cidade onde havia alguns mercadinhos. Não tinha supermercado, mas tinha alguns mercadinhos. Era uma cidade muçulmana, bem na fronteira com o Afeganistão. Uma cidade que, na verdade, tem conflito de fronteira entre Índia e Afeganistão. Eu cheguei lá, eu era monge na época, né? Monge budista, com medo, assim, eita. Né? Será que vão me olhar bem aqui? É um conflito lá, é religião, às vezes a religião muçulmana tem umas correntes que são muito extremistas, né? Então eu não tinha vontade nenhuma de ir lá, assim, sabe? Nenhuma, assim, não tinha pizzaria, não tinha nada lá. Só os amarelinhos. Então eu fui essa vez, comprei as coisas, levei pra lá. E depois eu pensei, eu queria experimentar essa substância, essas duas substâncias, para ver se funciona, né? Então eu tinha ainda um pouquinho de arroz, um pouquinho de lentilha. E aí eu fui começando a tomar essas substâncias, né? De manhã, tomava sempre de manhã quando acordava. Não tomava café da manhã, só almoçava, fazia o meu arrozinho com lentilha lá. E comecei a perceber, não jantava também, só a única refeição do dia era o almoço. E de manhã eu tomava essas duas substâncias. Aí eu comecei a sentir assim, super power, assim. Né? Vontade de correr na montanha. Né? E eu fiz, né? Corri na montanha, assim. Vontade de exercitar, de sair. Imagina 5 mil metros de altitude, tu correndo na montanha. Assim, né? Uma coisa que esse chulen funciona, assim. Né? Ar rarefeito lá em cima, tava power. E aí o arroz e a lentilha começou a acabar. Só que conforme ele foi acabando e a minha refeição foi diminuindo no prato do almoço, eu não percebi nenhuma diferença energética no meu corpo. Claro que eu continuava sonhando com pizza e várias coisas, sorvete, adoro, né? Torta de bolacha, torta alemã, várias coisas boas dessa vida, assim, né? Vinham em sonhos para mim, dentro da caverna. Super romântico, assim. Né? E em sonhos dormindo e acordado também. Às vezes eu entrava num sonho assim. Sorvete. Meditando, assim, sonho profundo, meditação profunda, né? Aí dava água na boca, aquela coisa. Mas eu não sentia fome. E não sentia fraco. Energia potente, assim, tá? Então era só meu sonho da mente, meus desejos, né? Que continuavam operando. Mas eu não sentia fome. Aí eu passei um tempo assim. Passei um tempo assim. Não emagreci, assim, não fiquei raquítico, nada. A única coisa ruim que eu vivi foi que quando eu saí do retiro, eu caminhei essas 2 horas abaixo da montanha, mais 2 horas para chegar à estrada, mais um tempo esperando o caminhão vai passar. Aí eu pego, aí dá
desse lugar até a cidade onde tem um aeroporto para mim ir embora daquele lugar, né, da montanha, e voltar para a minha residência no Nepal, onde eu vivia, é 11 horas de viagem, de caminhão. Né? Então, viajo às 11 horas. Aí, quando eu cheguei na cidade, que é uma cidade Leh, que é a capital desse estado de Jammu e Kashmir, no norte da Índia, lá é uma cidade turística. Né? O pessoal vai fazer trekking, escalada montanha, neve, esqui, várias coisas. Né? Então, é turístico e tem uma... Ou seja, eles atendem a demanda turística. Tem pizzaria, tem até danceteria, tem tudo lá, assim, né? No meio do Himalaia, assim. Um ovo ocidental, assim, né? Um núcleo ocidental. E aí eu cometi o grande erro da minha vida, que foi depois de 6 meses de retiro, ir numa pizzaria. Cara, eu comi uma fatia de pizza, eu passei mal, assim, dias mal, que eu exalava pizza, assim. Ai, Deus, eu não digeria aquele negócio, assim, cara. Aí eu me dei conta. E não foi só a pizza, foi uma Coca-Cola junto. Aí deu, ferrou, assim, que tóxico, assim, sabe? Ah, veneno. Então meu corpo estava tão saudável, tão sensível. Ele havia se reprogramado, né? O corpo inteiro, o organismo inteiro havia se reprogramado, que eu consegui perceber o quão tóxico é certos alimentos que a gente brinca de comer, às vezes todos os dias, ou semanalmente, assim, né? O corpo se habitua ao que é tóxico, né? Mas não quer dizer que não esteja prejudicando. A gente não está vendo com os olhos, né? O que está ocorrendo, de fato, dentro, às vezes a gente não sabe. Então, é... Respondi a pergunta, né? Longa história. Se alguém quiser, o Tchulin é só anotar meu telefone e depois eu... Faz um contratório, tô brincando. Né? O que, que foi que te fez dizer é o momento de enterrar? O retiro? É quando eu concluí a prática que havia sido me dado. Então, o meu mestre, ele diz, faça essa prática. E essa prática inclui tantas e tantas acumulações disso e daquilo que você vai contar diariamente, de certos mantras, certas meditações, certas orações, e no mesmo tempo. Ele disse, faça isso até o fim. Aí eu não sabia quanto tempo eu ia ficar. Eu tive até, assim, eu pensei que talvez eu ficasse mais de ano lá. Eu não tinha tempo, sabe? E aí eu concluí, graças a Deus, antes do inverno, graças ao bom Deus. Estou brincando. Mas é que o inverno é muito frio na montanha. Numa caverna, sem porta. É frio. E aí um outro yogi, que havia recém saído de retiro lá, ele me disse... Eu perguntei, eu estava esperando, porque eu não sabia quanto tempo ia ficar, né? Aí eu perguntei para ele, como é que é aqui no inverno? Aí ele olha, é muito frio. Aí eu disse, tá aí. E se acontecer alguma coisa comigo aqui, porque era num vale em cima da montanha, era um vale com várias cavernas, que tradicionalmente séculos vem yogis fazendo retiros nessas cavernas, né? Tem alguns yogis muito famosos da tradição budista que fizeram retiros lá. Um deles é Guru Padmasambhava, fez um retiro na caverna. Então, eu perguntei para esse yogi, como é que isso acontece? Eu fico doente aqui, o que eu faço no inverno? Aí ele olhou para mim com uma cara assim, tu tá ferrado. Aí ele explicou, não tem saída, porque a única trilha que sai daquele vale, ela é tomada da neve, né? A neve, ela preenche a trilha e não tem como sair de lá. Aí eu fiquei alguns meses assim pensando, será que eu vou chegar nesse ponto, né? Não tem telefone, nada, pega lá, nada. Tu não pode chamar ajuda, nada. Então, eu concluí o meu retiro, a minha prática de meditação, quando começou a nevar no topo da montanha. Aí eu olhei, isso é um bom sinal. Ó, sai fora. Então, começou a nevar no topo da montanha, eu estava concluindo a minha meditação, fiquei mais uma semana lá. Eu fui embora. E
já tinha neve, já não, em algumas partes da trilha da descida já tinha umas, um pouco de neve. Assim. Sim. Certo. Sim, sim. Inclusive, o meu filho, ele estuda numa escola onde é aplicado isso. A escola Caminho do Meio, no Rio Grande do Sul. É uma escola onde treina-se, a ênfase é no mundo interior, é nas habilidades emocionais. Tem aulas de matemática, tem aula no ensino fundamental deles, né? Geografia, português, matemática. Agora, o que eles estudam do conteúdo vai muito do interesse do grupo. As crianças passam a gerir o seu mundo de interesses. O que eles querem saber do nosso mundo? E aí é muito incrível, porque o que eles querem saber, o que tem a ver com a vidinha deles fora da escola, faz parte do currículo. Só que eles se relacionam. Então eles aprendem a matemática necessária para quando eles vão no armazém. Né, somar, subtrair, multiplicar, né? As frutas que eles veem na escola, eles levam à agricultura. Tem, a própria escola tem, é numa área rural onde tem agricultura. Então eles mostram, levam as crianças aí lá, ver como é que se produz aquilo que eles compram no supermercado. Então tem todo um processo que é um aprendizado sobre a vida e não tanto sobre ciências específicas, mas a gente aprendeu a usar esses recursos, essas áreas de estudo, para coisas da nossa vida mesmo. Mas a ênfase não é essa, a ênfase é no mundo interno, no mundo emocional. É uma escola privada. Agora, existem outras escolas no Brasil, uma, agora não me fugiu o nome, mas uma delas ela é municipal. Ela é pública, que trabalha com isso. Né? Ou seja, eu tenho pessoas que eu conheci no campo da meditação que são ou foram, pelo menos eram professores nessa escola. Uma delas ensinava meditação para as crianças. Né? Sim. Você conheceu outras escolas de meditação? Quais foram? Por que a do... Ah, eu conheci muitas escolas de meditação. Dentro e fora do budismo. Né? A tradição Drupa, ela vem por um... A gente chama isso... É algo misterioso dentro de mim. Né? Eu tive um sonho com o mestre dessa linhagem antes de conhecê-lo, né, no Brasil. Até foi feito uma... A RBS TV, ela foi para os Himalaias quando eu vivia lá, e ela fez uma entrevista. Na época era um programa Gaúchos, fora do Brasil, alguma coisa assim. E aí eles fizeram um programa. Aí ali eu conto um pouquinho, tá no YouTube, para quem acessa o YouTube, pode deixar lá, né? Botar meu nome em Himalaias, alguma coisa assim. Então eu tive um sonho, e apareceu esse mestre, apareceu o nome dele, apareceu o mosteiro dele. E aí quando eu fui para a Índia, eu fui à procura dele. Eu sabia quem que eu tinha que encontrar, e demorou 5 anos para encontrar ele. Eu vivi 5 anos na Índia, treinando como monge, 2 mosteiros, à procura dele, até que eu o encontro, 5 anos depois. E aí eu me mudo para o Nepal, da Índia eu vou para o Nepal, aonde ele disse que é para mim ir. Né? Ele mora no Nepal, ele disse, vai para o Nepal, eu vou continuar lhe orientando, vou ser próximo de mim lá. Né? Aí eu vivi mais 5 anos no Nepal. Não foi assim, não foi uma... Não é que a tradição Drupa ela tenha... Me atraiu alguma coisa que outras escolas não têm. Não, na verdade, foi uma conexão humana. E geralmente, se a gente observar na vida da gente, a gente boa parte dos nossos movimentos é por conexões humanas. A gente se conecta com pessoas e essas pessoas nos apresentam realidades. Né? Boa parte é assim. Eu acho tão bonito isso. Cada um de nós tem um potencial de mudar o mundo. Dependendo do que a gente oferece quando alguém se conecta com a gente.
É o que a gente tem a oferecer assim, quando esse canal se abre, né? Então é isso, gente. Eu tenho que voltar, vou dirigir agora uns 40 minutos até o retiro de 21 dias de novo. O pessoal vai estar lá já. Obrigado, obrigado, Rogério. Obrigado a todo mundo que organizou. Sim. Eu fazia risquinhos na caverna. Tempo da pedra, sabe? É sério?